I don't want to sing a song to you, baby. You know the place is burning down. Gravando. E aí galera, beleza? Dragozinho aqui na área. Eu estou fazendo esse vídeo rapidinho só para mostrar que eu estou a level 35. É, meu velho, Calvizinho também tá aqui do lado, o Pingzinho. Tá aí, foda galera? A madrugada toda. Fala com a galera aí, Ping. E aí, pessoal, beleza? Tô nível 33 aí, mas já a gente busca o dragão, sabe o jeito. Né? Ele achou ruim, tá, galera. Ele achou ruim porque eu passei de nível. Galera, vou fazer, eu não tenho o que mostrar, eu abri minhas balas, né, não tenho o que mostrar, mas eu vou mostrar o que eu ganhei. Olha, coisa linda, a T de platina, ganhei na bala de platina, hoje de madrugada. Vamos lá, mais coisas. Essa aqui você já sabe que eu ganhei a, né, deixa eu ver aqui, é aqui, ó, essa aqui é a arma que você ganha no level 35, galera, a Emerald MP5F, é uma arma boa. Beijinho no ombro aí, Dragão. Peguei a saco M90 hoje. Na ah, sim. Hoje. Depois você faz inveja no seu vídeo. Você não faz inveja no meu vídeo, não. Você tá entendendo como é que funciona? Você tá entendendo como é que funciona as coisas? Ó, eu ganhei a C4. A C4 também bota... Mesmo paria. Paria com a saco, a C4. Ó, galera. A C4 que eu tô falando é essa aqui, ó. Veja aí, ó. Quem gosta de arma, quem gosta de analisar, olha os atributos delas e compare com as outras. Essa arma ela não pega laser, mas é ó, filezinha. Pronto galera, era só um vídeo rápido, não tem muito o que mostrar, infelizmente ainda tô pobre, eu tô farmando pouca bala, não tenho muita sorte. Ó, essa KB aqui é pelo VIP, level 31, todo mundo ganha VIP, 30 dias. Aí como eu tô aproveitando agora na correria, né, final de semana agora tá com o XP picado, tá um ó, filezinho pra upar, viu mano? Muito aproveita, bom mesmo. Aproveita aí, até segunda-feira. Tô recebendo 6k XP na resistência. Eu tô fazendo aquele mesmo velho esquemazinho, galera. Eu tô lá na onde eu mandei vocês ficarem. Galera, eu tenho um cartão de acesso. Eu ganhei um cartão de acesso, Ralf. Abri. Eu vou abrir, Ralf. Galera, abri. Por favor, todas as forças do mundo pra vocês me ajudarem a ganhar alguma coisa decente. Mas será que vai cair uma coisa? Um, dois, três e... Merda. Adivinha que eu ganhei. Second chance de 7 dias. Aquela merda, aquele dispositivo de ressuscitar. Puta que pariu. Ah, a mão de Deus tá valendo. Eu preferi a mão de Deus. É galera, eu não tenho mais o que mostrar aqui não. Eu ganhei bota do espectro, ó, a botinha da dragozinha, do espectrozinho. Sabia quanto aqui tá bonitinha já. Só falta botar mais um cashzinho, né, daqui. Cashzinho. Tá frio, hein, galera. Nossa, aqui no Rio Grande do Sul tá muito frio, cara. Aí o bicho tá virando um picolé. Até pra mirar aqui, eu tô derretendo aqui. Já tô virando coalhado aqui já. Até pra mirar no mouse aqui, velho. Os dedos tá congelando, velho. Pronto, galera. Vai ficar por aqui. Valeuzão. Ralf, despeça da galera aí. É marca pra ver seu vídeo. Deixa aí. O like aí. Deixa o like nessa porra aí. É, valeu.